É o governo tentando fomentar a economia, ou seja, na, quando ele dá um incentivo, ele acelera o processo né, de decisão de escolha do, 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 de comprar né, do cidadão, e isso faz com que então é, gere a máquina do país, né, gire a máquina do país. Então é, faz com que então o brasileiro compre, a indústria tenha que produzir mais, produzindo mais importa mais peças e aí contrata mais pessoas. E a loja vende mais, e o vendedor ganha mais comissão, e aí a loja emprega mais pessoas e assim por diante. Mas será que esse incentivo significa que é hora de comprar um carro novo? Nessa hora, a maioria dos brasileiros não costuma colocar na ponta do lápis todos os gastos e acaba se endividando no meio do caminho. É o que explica o educador financeiro Tiago Martelo. parte primeiro é analisar a real necessidade. Há uma necessidade? De fato faz sentido, né? é o momento, é, nas minhas finanças, né? no, no que eu tenho de vida. Ah, não, faz sentido, legal, bacana, faz sentido ou tenho necessidade de ter um carro, beleza. Você tem necessidade de ter um carro zero, porque a gente sabe que o carro zero no Brasil, infelizmente, ele é vendido com ágio. Quando você sai da concessionária, se perde ali em torno de 20%, quase que automaticamente. Então, tem necessidade de ser um carro zero? Não pode ser, eventualmente, um seminovo? Essa é a segunda pergunta. Terceiro, é, quando você vai fazer o cálculo da, da de assumir esse carro na sua vida, você, as pessoas elas não podem pensar unicamente na parcela se for financiar. Se for financiar, não pode pensar só na parcela, que é um erro muito comum do brasileiro. Então, o brasileiro vai lá, olha a parcela, sei lá, ah, dois mil reais, ah, dois mil reais cabe no meu orçamento. orçamento. Oh, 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 mas pera lá, meu querido, não é só a parcela, né? A gente tem a gasolina para fazer esse carro dá documentação, seguro, muitas variáveis que estão envolvidas na decisão de comprar um carro. E por isso que eu estou dizendo que para assim tentando aqui para o consumidor, né, minimizar o tamanho que deve ter esse lance do incentivo, tá certo? Porque no final do dia ele realmente é o, a última das prioridades para tomar a decisão de comprar um carro. Apesar do desconto, o especialista ressalta que os novos valores dos carros populares ainda estão longe do ideal. Um carro de 68 virou 58, ainda está longe de ser um carro popular. Aqui no Brasil, os preços praticados são assim, obtusos, eu diria. Então, assim, é se enganar. O cara que acha que, porque baixou 10 mil é uma oportunidade, ele está se enganando, ele está se fazendo valer de algo abstrato, totalmente figurativo. É, sem nenhum embasamento para se auto-enganar. Ah, comprei porque era uma oportunidade. Para ele ter o, com o que se arrepender depois, quando se arrepender, né? Falar assim: ah, não, mas é que eu comprei porque tinha uma oportunidade e tal, entende? Então ele está se auto-enganando. Vida real, não é isso. não, tá?